Oi? Depois tu corta essa parte. Não, quem vai editar não é tu? Hã? Eu não vou passar pra tu. Tá com o microfone plugado aí, Igor? Vamos dar um salto lá em... Dar um giro lá em Nazaré agora. De onde? Daqui mesmo. Aliança. Só meu tá bem. Demora, aqui minha aliança. Tá então nessa pressa todinha, carreira da porra essa. Fazer um devagar, mano. Carreira da porra dessa. Também aqui é perigoso, né? Tem que passar aqui meio... É, mas tu tá vendo de lá da frente que a gente tá aqui. A gente vai passar na frente da gente nessa carreira. Não tinha visto, não. De respeito do caramba, né, velho? Não tinha visto, não, amigo. A mano era moto pra poder passar. Eu não sei quem é que vem em cima da moto, não. Mas acredito que tu vendo de lá da frente. Duas motos paradas aqui, tu não vê? Vi, não. Porra. Então tu tá muito bem ligado na estrada mesmo, tá aí? Vai lá. Bora. Equipe da Rocan, né?
levar ali na banqueta. Bem que esses caminhões podiam encostar. Ou. Certinho, amigo, pela banqueta, hein? PJC 5385.